Você começou aqui hoje falando dessa importância do agro, tamanho, você falou dos números, né, que eu adoro isso daí, quando a gente pontua, né, eu começo tudo pontuando, você já fez isso hoje, o tamanho do agronegócio. E, então, eu acho que esse agronegócio, que ele é tão relevante para o Brasil, e nos últimos anos ele teve uma relevância maior, eu acho que é o que me leva para tudo. Outra coisa que eu tenho certeza que tem um diferencial, eu ser mulher. Então, como você citou, né, foi a primeira mulher presidente da Sociedade Rural Brasileira em 100 anos. Isso foi, sim, foi um marco para todas as mulheres do Brasil. Até hoje eu ando, elas, né, conversam comigo, acho importante, né? Mas eu sempre falo assim, quando falam da rural e da presidência, eu falo, ó, gente, super legal, foi mesmo, foi importantíssimo para a minha vida, principalmente, Arthur, em termos de aprendizado, em tudo. Em tudo, porque eu gosto até de falar, eu não estava preparada para aquilo tudo. Não só muito tema, mas como muita coisa que eu tive que aprender ali. Ali naquele lugar, naqueles anos, né, vivendo tudo aquilo. Mas o que eu mais gosto de falar hoje, tá? 2024 que a gente está aqui, meu, já foi aquilo, agora eu quero saber quem é a próxima mulher, quem que vai vir. É. Né? Então, eu sempre chamo, eu ando o Brasil, sim, como você falou, é, graças a Deus, eu acho que a coisa mais bacana na caminhada da gente é a gente ter um reconhecimento no sentido de você ter uma credibilidade. Né? Você só caminha se você tem credibilidade, em lugar bom. Sim. Né? Se você não tem, aí você pode ir em qualquer lugar, mas quando você tem uma credibilidade e você tem bons amigos, você continua caminhando. E isso está acontecendo, sim, comigo. Mas eu acho que hoje, nesse ponto da rural, né, eu também fui presidente da FARM, né, que é 6 países do Mercosul, que eu também fui a primeira mulher em 26 anos lá. E eu falo, meu, e as outras agora? Né, hoje mesmo uma pessoa falou assim para mim, ah, até que eu acho que vai demorar para ter outra presidente na rural. Eu falei, não, não vai e não pode. Né, eu não, sabe, eu sou muito positiva nisso. Eu acho que a gente tem que estar... Né, já aconteceu o meu episódio... Pronto, chega, meu quadro já está lá na parede, né? E agora nós temos que pensar nas outras. Sim. E quem são as outras? As que estão aí estudando e vão ser, Arthur, muito melhores do que eu. E tem muitas mulheres muito fortes no cenário, né, do agro no Brasil. É, hoje cedo conversei com a Letícia Jacinto. Que é excelente, nossa, então, fazendo um trabalho maravilhoso. É, né? Deste nível por aí que tem uma turma que... pode puxar essa liderança, né, do setor, né? E eu acho que, assim, né, eu falo muito das mulheres da minha geração, que elas assumiram uma propriedade, né, como você falou, eu sou pecuarista, assim, adorei quando você falou, entende de boi, é verdade, tá? Então, eu vendo boi gordo, compro bezerro, gente. Não, isso ser aí. Dona de fazenda e ir lá só para tirar foto não. Em cima de cavalo é fácil, né? Mas não. Saber o que está fazendo... Nem tiro essa foto em cima de cavalo, nem tiro. E, então, eu aprendi ali, sim, sabe? Eu acho que... Né, falando de pecuária, a gente acho que a coisa mais importante, né, da pecuária, você sabe que você também é pecuarista, é como hoje a gente tem que ter uma rapidez nos processos para aquilo andar. Uhum. Né? Eu lembro assim que antigamente, tempo do meu avô, do meu pai, sei lá, um boi demorava 4-5 anos, não sei, né? Pra... Hoje não. Era filho. Ad eterno. Boa, adorei. Hoje, Arthur, nós temos que vender boi com 2 anos, 2 anos e pouco, gordo ainda, hein? Uhum. Não é? E fazer sobrar dinheiro ainda. Menino de Deus. Então, eu lembro que assim, há 15 anos atrás, quando eu comecei a tocar minha fazenda, 10 que eu comecei a trabalhar com boi, eu vendia boi de 500 quilos. Hoje o frigorífico está querendo de 600. Sabe? Não é isso? Sim. Então, é uma coisa que a gente, né, que a gente está evoluindo muito nisso daí. Mas, voltando lá à história das mulheres, né, você está coberto de razão. A gente tem muita mulher preparada hoje. E muito melhor, eu adoro falar assim, tem uma moçada, Arthur, que está vindo agora, que vai ser muito melhor do que eu, e tem que ser. Uhum. Porque eu gosto de dizer assim, que teve várias situações que eu e as mulheres da minha geração, a gente foi... trocando pneu, né? Eu falo, não é nem de carro. Outro dia eu falei, gente, é de avião. O avião levantando o voo e a gente trocando pneu ali. Tem que trocar para poder pousar lá na frente. Nossa, o avião, né? Sem, com o pneu novo. Isso, a gente foi nessa toada, né? Agora, não, essa moçada tá na Exalc, não é? Tá em Viçosa. Sim. Olha que demais, nessas super universidades aí estão se preparando. Eu sou socióloga, não. Elas vão chegar agrônomas, veterinárias, já vão ter feito um curso de gestão. Meu, a gente foi meio assim. Então, eu não tenho dúvida que está chegando uma safra nova aí de mulher top, né? Uhum. Que vai dar banho aí.